Bom, então vamos lá começar a nossa última aula de teoria de relatividade. A gente pretende, na segunda, na terça-feira, começar um novo tópico, né? Então eu vou hoje dar os finalmente, boa parte dos finalmente, talvez falte só um pouquinho na outra aula. Eu uso a primeira meia hora para a gente finalizar alguns tópicos. Talvez eu não consiga dar tudo que eu tenho aqui, né? Hoje eu vou tentar falar um pouco, como eu falei para vocês, de tensores, né? Fazer algumas definições e introduzir isso no eletromagnetismo e também na parte, na mecânica relativística, né? É mais ou menos isso que a gente vai tentar, finalizar, né? Vai falar hoje também como descrever um evento, no espaço do Minkowski, no espaço, né, espaço-tempo, né? Vamos ver como é que faz isso. Pretendo tentar ver se eu consigo dar tudo nessa aula, né? Mas eu não vou forçar. Tá, beleza. Então, a primeira coisa que faltou, a gente vai falar duas vezes no problema da contração do comprimento. A gente falou, lá no início, da relatividade, para tentar explicar, né, o experimento de Max Müller, né? Aí o Lorentz e o Fitzgerald, eles propuseram uma explicação para, salvar o experimento. Aí ele propôs, né, que a gente chama de forma ad hoc, sem nenhuma, demonstração, né, para tentar justificar um problema da contração, né, do espaço quando a luz se propaga, né, ao longo da velocidade com que está sendo arrastado com o éter, né? Sendo que aqui agora a gente vai fazer um pouco mais formal, quer dizer, deduzir isso, usando a transformação de Lore, que a gente já deduziu, né? Já usamos ela, né? E essa contração eu posso deduzir ela sem usar, né, as transformações de Lorentz. Eu não vou fazer, mas, né, ela é possível também fazer. Então, eu posso ter esses dois fenômenos sem precisar descrever essas transformações de Lorentz. Então, eu vou usar para se tornar um pouco mais formal. Então, eu tenho aqui uma régua que ela vai descrever o meu referencial, S', né? Que a gente define, nesse é o referencial onde está a régua, né? E esse é o comprimento da régua, o próprio comprimento, a gente chama comprimento próprio da régua, é onde eu estou medindo, é o meu experimento. Aí eu pego a minha régua, que é esse referencial, e faço ele se deslocar, com a velocidade v, né? Com a velocidade v, essa referencial linha, em relação ao referencial, né, S. Então agora eu tenho um referencial do laboratório. Aí, no meu referencial do laboratório, eu vou, medir esse comprimento L, né? Na teoria de Galileu, os comprimentos são iguais, né? Porque o tempo é absoluto, portanto, os comprimentos não se modificam, né? Agora, a gente, devido à transformação de Lorentz, esses comprimentos dos dois referenciais são diferentes. Então, vamos ver, como fala. Então, imagine que eu tenho os dois pontos, né, nas extremidades. Eu vou chamar de 1 e 2. Então, no referencial S', o meu comprimento, que a gente chama de comprimento próprio, o L0, é a diferença entre esses dois pontos. Então, o X2 está na extremidade direita e o X1 está na extremidade esquerda. Então, é X2' menos X1'. E no laboratório, então, o comprimento lá no laboratório, no referencial S, eu tenho as duas extremidades também. Então, o meu L é o X2 menos X1. Certo? Aí eu tenho, as minhas transformações, de Lorentz, e eu tenho uma relação entre as duas coordenadas, certo? E eu vou medir, né, aquela, x1', né, e o x2', né, os tempos que eu meço no laboratório, no referencial do laboratório, são simultâneo. Então, eu faço de alguma forma simultaneidade
de tal forma de que quando eu medir no laboratório X1 e X2, T1 é igual a T2, que eu vou chamar só de um T, certo? Então, eu tenho simultaneidade no meu, dentro do meu laboratório para eu garantir, né, que o T1 é igual a T2. Né? Se T1 não for igual a T2, essa relação que eu vou deduzir não é igual. Né? Continua sendo, né, esse problema da contração, mas vai parecer um termo a mais devido a não é a simultaneidade do tempo. Ok? Bom, então, eu com essa relação, agora eu posso... subtrair o x1 e o x1' e o x2', e como t é igual, então quando eu subtrair um menos o outro, você vai ter exatamente x2' menos x1', vai dar gama x2 menos x1. Né? Aquele termo que está em V, né? V multiplicado por T, ela vai se cancelar, porque eu medi simultaneamente o T1 igual a T2. Né? Então, como x2' menos x1' é o nosso L0, e x2 menos x1 é o nosso L, portanto, o comprimento medido no referencial do laboratório, né, da minha régua, ela vai se contrair por esse fator gama, que é o fator de log. Certo? Se a régua ela tivesse colocado ela, né, transversal, quer dizer, ela tivesse andando, né, nessa direção, o comprimento não há mudança entre elas, certo? Então, ela só muda quando está na mesma direção longitudinal, ok? Bom, com essa informação, a gente pode... Bom, a gente também já calculamos a dilatação do tempo, né? Então, no laboratório, enquanto o comprimento ela é diminuída no laboratório, o meu tempo ele é dilatado, né? Então, foi os dois resultados que a gente obteve com o princípio da nossa relatividade especial. Então, eu vou fazer aqui um problema que está na nossa lista, está mal escrito ali, eu vou corrigir aí, está mal escrito. Ele diz assim, uma régua reta, então unidimensional, em repouso num sistema de coordenada S', faz o ângulo teta com o eixo X, né? Com o eixo X. Então, X coincide com X'. Então, ele está com esse ângulo em relação ao eixo X. Aí um sistema de coordenada S com eixos paralelos move-se, né, paralelos, né, com velocidade V ao longo do eixo X. Aí mostra que a régua também será reta, então continua sendo reta, não vai se curvar, no sistema S, né, note que eu botei S linha e botei outra vez S linha aí. Então mostra que a régua também será reta, né, no sistema S, no referencial S, que é do laboratório, e determina o ângulo teta-linha, que faz com o ângulo em relação ao eixo X-linha. Né? Então, vou colocar aqui a figura que ela está escrita, eu não sei de onde eu peguei, ou foi eu que escrevi muito ruim esse texto. Então, mais ou menos isso, tem o meu referencial, que a gente chama o nosso tamanho da régua, né? Nosso referencial S-linha, né? Ele tem um comprimento próprio, L0. E ele forma um ângulo θ em relação à horizontal. Aí essa régua vai andar com a velocidade V em relação ao referencial S do laboratório. E aí, né? Aí você pode primeiro decompor o seu comprimento em duas partes. Uma longitudinal, ao longo do eixo X, e uma transversal. A longitudinal é L0 cosseno teta e o L0 transversal é o L0 seno de teta. É como se eu tivesse duas partes da régua, um decomposto na vertical e a outra na horizontal. Aí no referencial S, então agora essa régua está andando com velocidade V em relação ao referencial S, a régua vai ter agora um comprimento L, então continua sendo uma régua, então ela não vai se curvar, continua sendo ela, sendo que agora o ângulo que ela vai formar é um ângulo teta-linha. E ele pede para calcular esse ângulo teta-linha. Certo? Então, a mesma coisa, eu tenho o L transversal, a decomposição dele na vertical é o L seno de teta-linha, e o L paralelo é o L cosseno de teta-linha. Né? Aí, o que eu tenho, que a gente acabamos de analisar, é que o comprimento, né, ao longo, né, paralelo à velocidade, então
longitudinal, ela sofre a contração. Então, né, pela a contração de Lore, né, então a parte longitudinal, que é o L paralelo, vai ser igual a L0 paralelo dividido por gama. O L paralelo, quem é o L paralelo? É o L cosseno de θ'. E o L0 paralelo é o L0 cosseno de θ. Aí eu tenho essa equação primeira que tem aqui. Na direção transversal, essa parte do comprimento, ela não se modifica. Então, o L0 transversal é igual ao L transversal. Então, portanto, o L0 transversal é o L0 seno de θ e o L transversal é o L seno de θ'. Aí eu posso resolver, né, dividir, só ela inverter para lá e dividir uma equação pela outra. Aí você encontra uma razão entre o ângulo, a tangente de θ' em função da tangente de θ, que era o ângulo antes da régua que ela forma. Então, se você dividir essas duas equações, você tem exatamente esse ângulo que ele está pedindo, tangente de θ' é igual a gama tangente de θ, que é o ângulo inicial. Certo? Bom, ele não pediu aqui, mas eu podia também calcular o novo comprimento da régua. Então, se você colocar, como agora eu encontrei o θ', tudo em função do ângulo θ, aí é só manipular, né? Você tem ali o θ' e o θ, então é só manipular, isso aí é um cálculo muito simples, você encontra quanto vale o valor do meu L. Né? Então, note que meu L, ele contraiu, porque o termo que está aí multiplicando é um número menor que 1, né? Porque é 1 menos alguma coisa, é um número menor que 1. Quando θ é igual a zero, então θ igual a zero, cai para o caso anterior, né? Aí cosseno de zero é igual a 1, dá raiz de 1 menos beta ao quadrado, que é a mesma coisa de 1 sobre gama, volta para o caso anterior, certo? Bom, então, esse é um dos problemas da lista, tem outro lá que você deve fazer, eu já fizeram. Então, aqui eu vou chamar a atenção, e isso vai ser um seminário, eu não vou me deter, mas é só para o aspecto visual de objetos em movimento. Então, se vocês pegarem na internet, vocês vão ver algumas coisas em livros. Um livro do Gaspar, né, que eu peguei um dia desse para ver aquele negócio do paradoxo, para procurar, ele tem essa figurinha do aspecto visual de um objeto andando relativisticamente. Então, a visão que as pessoas colocam é exatamente isso, né? Que para o referência ao laboratório, se você tiver um carro andando com velocidade relativista, um objeto andando com velocidade relativista, ele se encolhe, né? A matéria, ela é encolhida. Isso, para a gente usar as palavras, isso é fake, é uma mentira, isso não existe, né? Então, existe um artigo, que isso vai ser um dos seminários, estou preparando o que eu quero, não vou botar seminário só de relatividade, eu tenho que preparar os seminários relacionados com os tópicos, e aí a gente vai fazer um sorteio para cada um dar. Então, esse é um dos seminários que exatamente analisa. No livro do Tipper, também tem análise lá, vocês podem ver. E no livro do Moisés também. Então, nos dois livros, tem a explicação, os detalhes, ou pela minha parte matemática, envolvendo isso. O que é que acontece realmente com o meu sistema? Então, se você pegar um cubo, um quadrado, né? Então, o quadrado ela não vai se encolher para o meu referencial. Então, para a minha visão de fora, que exatamente que eu vou olhar meu objeto agora tridimensional, né? Então, a minha retina ela vai enxergar, né? Exatamente vira o movimento relativístico, essa distorção, na verdade, essa mudança. Então, a figura mantém mesmo e você vê exatamente essa situação, ela rotacionada de um dado ângulo teto. E esse ângulo θ pode se calcular, então está aí nesse artigo de 1960, e o ângulo θ está relacionado com esse beta. Note que esse beta é V sobre C. Né? C é a velocidade da luz, V é a velocidade do meu objeto. Então, como esses V que a gente vê no dia a dia é muito menor do que C, esses ângulos praticamente é zero. Então, nas nossas máquinas de fotografia, praticamente a gente não ia ver essa distorção na hora de fazer uma fotografia. Mas se eu tiver um objeto relativístico, ela sofre essa distorção desse ângulo beta
E isso está muito bem detalhado. Então, isso aí é um fake. Um dia que vocês verem uma bola, se você pegar uma bola andando, ela não vai virar uma bola de beisebol. Ela continua uma bola, porque quando ela rotaciona, pela simetria, ela continua a mesma coisa, né? Então, se você botar dois pontos aqui, você vai ver que ela rotaciona desse ângulo teto. Se a bola não tiver nenhuma marca, você não vai ver para perceber nada sobre ela, certo? Então, o aspecto... Opa! Ah, então é só uma questão de perspectiva, é isso? É, isso aí, perspectiva. Ah, sim. Né? Não o objeto. O objeto ela não é o espaço. Então, ela, essa ideia dela fazer isso é que dá a ideia que ela encolheu, mas o objeto não sofreu nenhuma deformação. Entendeu? É um problema visual, por causa de exatamente disso aí. Que quando você observa, você tem essa visão, né? Mas não o objeto. Então, o objeto não fez isso. Na verdade, lá na sua máquina de fotografia, quando você for ver, ela sofreu rotação. Então, a sua imagem que você vai ver ela encolhida, mas não é encolhida do objeto. É por causa dessa rotação que está aí ocorrendo. Okay? Então, esse é um aspecto muito interessante, porque se você botar na internet, vocês vão ver muitos desses fakes, né? E livros didáticos, um Gaspar, né? Que de ensino médio faz. Então, outros livros devem falar a mesma coisa. Então, note que são artigos de 1960, é um artigo bem depois da teoria da relatividade, para você ver como isso teve uma evolução para o cara ter a percepção real do problema da contração do comprimento. Né? Então, esse é, vocês querem detalhe, pode ir lá no livro do Moisés, está lá, mas o artigo em si vai ser um dos vocês que tiver interesse de fazer esse sistema aí, ok? Muito bem. Agora vamos falar um pouco no problema que a gente chama no diagrama, né, no espaço-tempo. Então, vamos imaginar o nosso sistema, naquele mesmo que a gente está falando, o referencial anda ao longo do x, então o y e o z se mantêm constantes. Então, na verdade, o que eu vou me interessar no meu movimento, né, no tempo e na coordenada. Aí eu vou definir agora uma nova coordenada, que é o produto da velocidade da luz por t. Então, c multiplicado por t tem unidade de metro. Então, o meu diagrama agora bidimensional é exatamente essa. Eu tenho lá o meu c vezes t, que seria minha quarta, daqui a pouco a gente vai ver no espaço Minkowski, minha quarta dimensão, né? E a outra é a coordenada x do meu sistema, certo? Então, você tem exatamente isso. Então, você vê alguns pontos que estão aí no meu diagrama, o que é que ela está me dizendo? Bom, se você pegar o ponto A, ela está me dando a informação que ela está na posição, né, no valor de x igual a 2, né, e no valor de x4 igual a 2. Você pode tirar o valor do instante de tempo. Então, seria 2 dividido por c. Aí, isso vai dar exatamente o instante de tempo que está ali no ponto A. Né? Mesma coisa no ponto B, você pode localizar lá no meu espaço-tempo, tira o valor, né, encontra o valor de x e o valor de c de t. Aí eu tenho exatamente o que a gente chama o diagrama no espaço-tempo. Certo? Muito bem. Então, vamos agora... Bom, então, se você observa agora, eu vou agora fazer o meu movimento, descrever o meu movimento nesse espaço, nesse espaço-tempo, certo? Não no nosso espaço euclidiano como a gente estava acostumado, né? Então, vai ter um pouco de mudança de visualização. Mas a mesma coisa que a gente está fazendo, se eu quiser, no espaço euclidiano e ficar medindo só o relógio. Ou eu transformar o meu relógio exatamente para esse diagrama, certo? Então, elas são somente equivalentes. Então, aqui está, no meu espaço euclidiano, algum movimento das partículas, tudo andando com velocidade constante. E aí você tem, né, as coordenadas indicadas, 0, 1, 2, 3, menos 1 e assim sucessivamente. E aí está algumas partículas. A partícula 1 está na posição 0, a partícula 3 está mais ou menos em 1,5, a partícula 4 está na posição 3, a partícula 2 está na posição menos 1, né? Aí agora eu posso transcrever isso aí, né, essas partículas
1, 2 e 3, né? E colocar ela no espaço-tempo, certo? Então, vamos imaginar que as partículas vão andar com velocidade constante. Então, vamos imaginar a velocidade constante. Se ela andar com velocidade constante, então ali está o movimento da minha partícula 1. Então, a partícula 1 significa que o tempo está, né, andando e ela não sai do lugar. Então, portanto, ela fica lá em x igual a zero. Então, portanto, ela fica na mesma posição e o tempo vai passando. Então, o meu relógio vai modificando, que é exatamente essa reta vertical, e a partícula não sai da posição x igual a zero. Né? A partícula 2, ela está indo para o lado esquerdo, então ali está exatamente a reta. Você vai entender por que é uma reta, porque a velocidade, eu estou considerando, velocidade é constante. Se a velocidade não fosse constante, seria uma trajetória, que estaria guiada pela trajetória de x em função de t. Certo? Então, velocidade constante, eu tenho sempre retas. Né? A partícula 3 está ali, a minha reta com declividade positiva, que ela está indo para a direita, e a minha partícula 4, ela está indo para a direita também. Então, aí é o que a gente chama a linha, ou as linhas do universo, como as minhas partículas estão descrevendo trajetória no meu espaço de Minkowski, ou nosso espaço-tempo na relatividade. Então, esse seria o meu diagrama bidimensional, porque as outras duas dimensões não me interessam, que ela se mantém constante. Né? Então, ela se mantém constante, então quem está evoluindo é o valor de x e o meu relógio, que vai criar a nova coordenada C multiplicado por t. Aí eu posso agora calcular a velocidade, né, de cada uma das partículas. Bom, partícula 1, ela não sai do lugar, certamente ela é zero. Então, a velocidade de cada partícula, então a velocidade é constante, então eu pego o meu deslocamento e divido pelo intervalo de tempo. Né? Pelo intervalo de tempo. Então, está aí exatamente, né, a minha definição de velocidade. Né? Então, você tem delta x i está associado ao deslocamento na minha coordenada x da partícula i, e delta ti, o meu intervalo de tempo que ela gasta para andar esse deslocamento da partícula i. Aí eu posso multiplicar em cima e embaixo pela velocidade da luz. Né? Se você multiplicar embaixo, em cima e embaixo pela velocidade da luz, você tem o C fica aqui em cima, e aqui embaixo vai ficar delta, que é a variação de tempo, C vezes T. Então, esse C vezes T é a nossa outra coordenada, que a gente está colocando aqui no nosso espaço-tempo. Então, você tem C multiplicado por uma grandeza que tem unidade de dimensão, dividido pela unidade de dimensão da dimensional. E aqui dá C, que dá a velocidade, a unidade de velocidade é da minha partícula IES. Né? Então, por exemplo, vamos pegar a partícula 1, não adianta, porque a partícula 1 dá zero. Vamos pegar a partícula 3. Então, quanto é o delta x? Bom, o delta x dele, ela saiu da posição zero e foi até a posição mais ou menos ali, ao longo, né? Tá ali ao longo do x, 1,5. Né? E o delta ct, né? O delta ct é exatamente 3m menos zero. Né? Então, exatamente quanto ela anda nessa quarta coordenada, né? Que é o nosso x4. Ok? Então vai ficar C multiplicado por 1,5 menos 0, 3 menos 0, e cancela ambos o mesmo, mesma unidade que é meta. Então a velocidade da partícula 3 ela está andando com C sobre 2. Né? Para a partícula 4, então agora o meu deslocamento dela ela é delta x é 3, então ali está delta x 3, e o delta ct também é 3. Então, significa que essa minha partícula 4 está andando com a velocidade da luz. Então, portanto, esse sistema que está aí é um pulso de luz. Então, é um pulso de luz que anda com velocidade constante. Né? Se você pegar uma outra partícula e ligar, tentar ligar ela, né, no outro ponto, que seja o mesmo CT igual a 1, né? E
para um outro deslocamento, mas no 4, você vai ver que a velocidade dessa outra partícula, vamos botar a partícula 5, vai dar uma velocidade maior do que a velocidade da luz. Né? Então, se vai dar uma velocidade maior da luz, é impossível. Não pode ninguém andar com velocidade maior da luz. Então, significa que essa reta que está aí da partícula 4 é a reta que limita o meu movimento. Nenhuma partícula pode estar fora, abaixo dessa reta que tem aí. Porque abaixo dessa reta, você vai ter uma velocidade maior do que a da luz. Então, região proibida, pelo menos do ponto de vista conhecido nosso, que seria sistema proibido. Do mesmo jeito, você teria o meu sistema, né, para o lado esquerdo. Então, você criaria uma figura, tipo um triângulo, que vai dizer é a região que a minha partícula pode se deslocar. O que é que pode se deslocar? Porque a velocidade que ele vai andar é uma velocidade menor do que a da luz. Certo? Então, agora, você veja que nesse meu diagrama é espaço-tempo, eu vou criar agora uma figura que vai limitar, dizer onde minha partícula pode andar. Ela não pode andar em qualquer região. Certo? Então, qualquer partícula que esteja fora dessa reta, abaixo dessa reta, ela não pode existir na natureza, porque ela estaria andando com a velocidade maior do que a da luz. Certo? Então, isso é o resultado que a gente vai construir daqui a pouco, que a gente chama o cone de luz. Né? Exatamente. Que tem aqui. Então, é exatamente isso que a gente tem aqui. Né? Então, simplificando esse resultado, você tem exatamente essa linha pontilhada. Essa linha pontilhada é a linha que limita exatamente a reta que me dá exatamente o meu pulso de luz, que anda com velocidade da luz, essa linha pontilhada. Então, tudo que tiver inclinação com ela, o meu sistema é uma velocidade da luz. Né? Então, significa que uma partícula ela só pode andar dentro dessas linhas tracejadas. Então, imagine que eu tenha uma trajetória agora, não em movimento com velocidade constante, mas a velocidade que varia com o decorrer do tempo. Então, está aí a linha nesse espaço-tempo da minha partícula, essa linha cinzenta que está aí. Então, ela está dentro dessa linha tracejada. Então, imagine que ela leve uma trajetória e chegue num ponto A. Aí, quando chegar no ponto A, você pode traçar agora linhas paralelas a essa linha pontilhada que limita exatamente o movimento dela. Então, o movimento dessa partícula, ela não pode fazer qualquer trajetória. A trajetória que ela tem que seguir, ela é tal que ela tem que estar guiada para essa linha pontilhada que limita exatamente que a minha velocidade tem que ser menor do que C. Certo? Qualquer coisa fora dessa linha pontilhada, essa minha declividade me dá, né, uma velocidade maior que C, e isso não é permitido pela relatividade especial. Certo? Então, a tangente em qualquer ponto da minha curva... Então, agora, a minha trajetória agora para calcular a velocidade, eu vou calcular através de derivada. Antes, a gente calculou porque a velocidade é constante usando velocidade média. Então, aqui agora, eu calculo usando derivada. Então, minha derivada disso aí não pode ser, né, menor do que essa linha pontilhada. Porque se for menor do que essa linha pontilhada, você vai ter uma velocidade maior do que a da luz. Então, portanto, é proibido. Então, é aí que está uma ideia de como é uma trajetória no nosso espaço-tempo ou no espaço Minkowski, que é essa quarta coordenada que a gente está colocando aí, o X4. Ok? Muito bem. Então, agora vamos construir, né? Então, tudo que a gente está falando aqui é o nosso referencial S. Agora vamos traçar a nossa curva do referencial S'. Do referencial S'. A gente fez muito isso no espaço euclidiano. Como é o espaço euclidiano? A gente só botou as coordenadas. Agora eu quero ver como é que vai ficar o meu referencial S' no espaço-tempo, né? Nesse espaço Minkowski, nessa outra quarta coordenada, né? O C vezes T, certo? Então, vamos construir primeiro a mudança, transformação entre referencial. Você sai do referencial S para o referencial S', a gente tem essas transformações, como X', Y', Z' e o CT' se transformam. Então, eu tenho esse resultado que já conhecido nosso. Bom, então vamos aqui explicar aqui. O
Quem é o eixo CT? Que a gente viu nos eixos tétricos. O eixo CT são os lugares geométricos onde x é igual a zero. Tudo bem? E aqui, ó, essa reta CT é o lugar geométrico onde x é igual a zero. Tudo bem? Onde x é igual a zero. Do mesmo jeito que o CT', no meu referencial S', são os lugares geométricos onde x' é igual a zero. Então, no meu sistema lá, esse CT' vai ser os lugares geométricos onde, né, o x' é igual a zero. Do mesmo jeito que eu posso fazer para o eixo x. Então, o eixo x, que eu estou andando lá, seria o, né, são os lugares geométricos onde CT é igual a zero. Então, é exatamente na minha reta onde CT é igual a zero. A mesma coisa no meu referencial linha, o eixo x' são os lugares geométricos onde CT' é igual a zero. Muito bem. Então, vamos ver agora no referencial S como é que eu vejo, como é que eu vejo o meu diagrama, né, espaço-tempo do referencial S', certo? No meu referencial S eu já vi, que é aquela reta que está lá. Agora, eu no meu referencial laboratório, vou ver esse espaço-tempo do meu laboratório, do meu referencial S. Como é que eu vejo? Bom, então, para o referencial S, então, primeiro vamos ver como é que vai estar lá. Então, quem seria o x' zero? O x' igual a zero são os lugares geométricos do CT'. Do CT', certo? Do CT'. Então, como é que vai ser esse eixo CT'? Então, eu chego lá e boto x' igual a zero, lá na minha equação que está aqui, né, que está aqui em cima, boto x' igual a zero, multiplica em cima e baixo por c, aí você tira exatamente essa equação, é que ct, né, ct é igual a 1 sobre beta vezes x. Por que eu estou fazendo isso? Porque eu tenho lá o meu diagrama no meu espaço S, aquele espaço que eles estão descrevendo, e essa é a reta que vai descrever o meu ct'. Então, no meu espaço S, eu vejo essa reta, né? Uma reta, né, que é linear com x, que é exatamente cuja inclinação é 1 sobre beta. E o eixo, né? E o eixo x' seria exatamente quando ct' é igual a zero. Então, eu vou lá na minha equação onde tem t' e boto ct' igual a zero. Aí a gente encontra exatamente essa equação que o ct é igual a beta, né, multiplicado por x. Faltou um x aí, é que sumiu, não sei por quê, né? Mas tem um x aí multiplicando exatamente. Então, agora, o que é que você está me dizendo? Que o meu eixo x', visto no meu referencial S, eu vejo essa reta beta vezes x. Beta é um número menor do que 1. Então, você veja que CT, que é o meu eixo CT', ela está aqui em cima. E o meu eixo x', que é essa reta CT, essa curva CT igual a beta vezes x, ela está aqui embaixo. Então, essa é a visualização exatamente que a gente observa. Ah, sumiu, não sei por quê, o meu x ali, né? Então, tem um x aqui multiplicando também, certo? Então, está aqui. Então, no meu laboratório, eu vejo o meu espaço, né? O meu espaço-tempo do referencial S', exatamente assim. Essa aqui é o CT', que ela é descrito no meu espaço S através dessa curva. CT igual a 1 sobre beta vezes x. Como eu disse, beta é um número menor que 1, essa declividade aqui é maior. Então, aqui está o meu eixo CT' do meu referencial S', certo? E esse aqui, né, é o meu referencial, é o meu eixo x' do meu referencial S', visto pelo referencial S, é essa reta beta multiplicado por x. Faltou um x aqui multiplicando, né? Então, significa que dá exatamente isso. Então, exatamente esse espaço. Aí você não tem nada a ver com espaço distorcido. Então, isso é uma visualização do meu espaço-tempo. Então, meu espaço euclidiano, eu passo de um lado para o outro, é o que a gente escreveu, eles estão tudo paralelos. Então, x' é igual a x. Agora, eu estou fazendo um outro tipo de espaço, que é no espaço micrófono, que é o espaço no espaço-tempo. Agora, o meu x' não é paralelo a x.
Esquece aquele espaço que a gente falou no espaço euclidiano, botou o x' que está aqui, aqui o y, né? E aqui o z. E ele andou um referencial relituoso. Agora eu estou falando do espaço quadridimensional. As duas dimensões se mantêm inalteradas. Então, o meu sistema total é sofrendo movimento exatamente nessas duas coordenadas, na coordenada x4 e nessa coordenada x1, que ele vai chamar, que é a coordenada x. Então, no meu referencial do laboratório, eu vejo exatamente assim o meu espaço-tempo. Certo? Então, agora eu posso descrever minha trajetória no espaço das coordenadas, e também eu posso descrever, né, o movimento da minha partícula no meu espaço S'. E aí está os eixos no referencial S', visto pelo referencial do laboratório. Certo? Então, vamos, compreendido essa análise, agora vamos fazer um probleminha aqui para tentar analisar. Então, vamos imaginar que meu referencial S' ande com a velocidade V, C sobre 2. Só para simplificar, para dar o beta, o nosso beta é igual ao meio, né? Beta igual ao meio. Então, meu eixo X', né, que é beta multiplicado por X, tem uma inclinação, a tangente é 1 meio, né? A tangente é 1 meio. E o eixo CT' tem uma inclinação que é o inverso de beta, que tem a tangente igual a 2. Então, está aí a minha... minhas inclinações, certo? Aí aqui você tem, né? Aqui você tem indicando os meus relógios, né? Os relógios, né? Que dá a indicação das posições do meu sistema, né? E tá ele aqui equivalente, né? No meu referencial S'. Então ele sofre distorções, né? Então, exatamente quando eu passo de um referencial para o outro, a gente vê que o espaço se contrai e, né, o tempo, né, se dilata, quando visto pelo referencial S. Né? Então, vamos fazer aqui um cálculo para a gente fazer a brincadeira. Vamos pensar aqui no referencial S. Então, no referencial S, eu tenho essa transformada. Então, eu fiz agora a transformação inversa. Então, trocar V e menos V. Então, no referencial S, o meu X, ele é um gama, né? É o gama, que é o nosso fator gama, que eu posso calcular aqui, que eu tenho o valor de beta, não vou botar aqui o valor numérico ainda, é X' mais V multiplicado por T'. Né? Então, o delta X, então, é uma variação de deslocamento no meu espaço, né? no meu referencial do laboratório, S, ela é dada, então é só calcular a diferença lá, gama, que multiplica delta x', né, mais beta delta ct'. O que eu fiz? Multipliquei em cima e embaixo por c. Quando eu dividi aqui por c, dá o beta. E aqui fica c multiplicado por t' para dar aquela unidade à nossa outra variável, né, da nossa quarta dimensão, delta ct'. Certo? Delta ct'. Né? Suponha, considere, que no meu referencial... No meu referencial S', né, a minha coordenada ela não se alterou. Né? Ela não se alterou. Né? E você pode pegar ali qualquer uma reta, né, que está ali, né, e escolhe um valor de X' qualquer, um valor qualquer. Então, se o delta X' não varia, né, mas o tempo varia. Então, veja, se eu estou parado na posição do referencial linha, e o tempo está rodando lá. Ele está parado, mas o tempo anda. Mas veja que para o referencial S do laboratório, ela está andando no espaço. Mas por que ela está andando no espaço? Porque esse referencial está andando em relação ao referencial S. Então, portanto, há um deslocamento. E esse deslocamento é dado exatamente por isso. Então, se o delta X' se mantém constante, quer dizer, o X' no meu referencial S', minha partícula sai, eu tenho um delta T'. Então, portanto, meu delta x, no meu referencial S, era dado por gama, beta, delta ct'. Certo? O delta t', né? O delta t' é o tempo próprio. É o tempo, né? É o tempo exatamente no meu referencial S'. Então, é o nosso tempo próprio. Então, o meu tempo próprio, ela fica
ela é menor do que o tempo, né, medido no laboratório, delta T, né? Então, delta T' é o nosso tau, que é o delta T dividido por gama, né? Então, porque o tempo no referencial S se dilata por um fator gama. Então, isso é a dilatação do tempo, né? Aí, o que é que você tem? O delta X nada mais é do que V multiplicado por delta T, né? V multiplicado por delta T. Então, se você pegar o delta T' que está lá na equação que está lá em cima e substituir por delta T dividido por gama, você vai mostrar que aquele delta X que está lá em cima nada mais é do que V vezes delta T. Que é exatamente isso. Eu tenho a minha partícula, que eu estou para ela numa dada posição fixa, um x' qualquer, e ela está andando no espaço. Então, se essa partícula está andando no espaço, eu vejo essa partícula andando com velocidade constante, V multiplicado por delta T, que é o tempo medido no meu laboratório. Ela está consistente com a nossa análise de cinemática unidimensional. Então, eu posso agora calcular, baseado nisso, pego lá minhas coordenadas, meu valor de beta é 0,5, o meu gama, eu só colocar lá 1 sobre raiz de 1 menos beta ao quadrado, dá 1,15. E o delta T, então, exatamente, você deixa o delta CT, o delta CT, andando exatamente esse fator 2. Né? Então, quando o delta CT linha, desculpa, delta CT linha foi igual a 2, então, andando 2, o meu delta X, ela vai ser 1,15. Né? Então, no meu eixo X, esse meu delta X, ela vale 1,15 metros, certo? Então, essa é a representação do nosso diagrama espaço-tempo. Bom, então agora vamos reestudar o que a gente vimos anteriormente do problema da contração do comprimento. Sendo que agora vamos analisar o problema da contração do comprimento no nosso espaço-tempo. Então, ali a gente estava fazendo no espaço euclidiano e vendo exatamente a contração do comprimento. Agora, vamos ver isso do ponto de vista do nosso referencial no nosso espaço-tempo, onde eu tenho as quartas coordenadas, então as duas estão mantendo a fixa, então o meu movimento está nesse plano que está aí, x4, x1. Certo? Então, aqui está o meu referencial do laboratório e aqui está o referencial S', como a gente já mostramos exatamente. E a gente coloca a nossa régua em cima do eixo X', certo? Então, em cima do eixo X' e faz ela se deslocar com a velocidade V em relação ao referencial S, certo? Ao referencial S. Então, para o referencial S', você marca os dois pontos, né? Você marca os dois pontos, que é o X2' e o X1'. E esse me dá o comprimento do meu sistema, que é o L0. Que eu aqui no livro botou LP, que é o comprimento próprio. Eu gosto de botar o L0, tá? Aí essa figura eu peguei, que está muito bonita na figura lá do Tipler, né? Tá, aqui seria o comprimento próprio, que é no referencial que ela está. Então, aqui é o comprimento L0 que eu vou chamar. É o LP. Então, aqui, o meu LP é X2' menos X1'. No meu referencial S, isso aqui vai corresponder exatamente o meu X1 e o meu X2, que vai me dar o comprimento visto no meu referencial S. Aí eu uso a mesma coisa, sendo que eu calculo exatamente o que a gente fez antes, sendo que agora com a visão do nosso cálculo no nosso espaço-tempo. Certo? Então, o nosso X2' é o gama X2 menos VT2, o X1' é o gama X1 menos VT1. Certo? A gente considera que a medida dos comprimentos ou da posição da minha régua, então no meu laboratório eu faço isso simultaneamente, então portanto T1 é igual a T2, então portanto delta T quando eu fizer a subtração ela é igual a zero, certo? Porque eu vou fazer a medida, eu quero fazer a medida daquilo ali, eu tenho que fazer de tal forma que tem que ser medida simultânea, certo? Então eu vou fazer de alguma forma que ela seja simultânea. Então para ser simultânea, o delta T é igual a zero. Então, T1 é igual a T2, porque as medidas são simultâneas. Então, considerando delta T igual a zero,
Então, aqui, quando eu fiz subtrair uma menos a outra, você vai mostrar que Δx' é igual a gama Δx. O Δx' é o nosso L0 e o nosso Δx exatamente é o nosso L. É o comprimento da minha régua medida exatamente no referencial, né, do laboratório. Né? Então, portanto, substituindo aqui, a gente mostra o mesmo resultado que a gente fez anteriormente. Sendo que aqui a gente fazendo análise, né, no nosso espaço-tempo. Tudo bem? Bom. Então, agora tá vamos... professor. Bom, agora vamos entrar aqui um pouco mais numa formalidade um pouco maior. Então, aqui a gente já vai sair um pouco do conteúdo do livro que vocês estão. A gente vai andar um pouco mais com vocês para fazer uma análise tensorial, né? Que, como eu disse, isso jamais eu iria fazer se eu tivesse com uma turma que não tenha a ideia da parte de física matemática. Então, isso aí eu estou imaginando que o aluno, né, tenha interesse na formalidade da teoria da relatividade. Então, vamos descrever agora o nosso espaço Mikowski, que a gente basicamente descreveu, sendo que agora de uma forma formal, né, esquecendo um pouco a parte geométrica que a gente tentou descrever ali, né, projetando aquele meu espaço quadridimensional num plano. Assim como a gente faz lá no espaço euclidiano, a gente pode escrever um movimento só num plano, né, que ele fez aqui, movimento, por exemplo, parabólico, um movimento só num plano, não precisa falar em três dimensões. Então, agora vamos falar isso de um ponto de vista formal. O meu espaço em quatro dimensões, certo? Então, o meu espaço de quatro dimensões, a primeira coisa que a gente vai definir é o elemento de distância. Como calcular a distância, né? Como calcular a distância, que é o deslocamento infinitesimal entre duas posições no meu espaço. No meu espaço euclidiano, a gente sabe como é. É Δx² mais Δy² mais Δz². O meu espaço é tridimensional. Então, é assim que é a minha dimensão no espaço euclidiano. No espaço Mikowski, eu tenho quatro dimensões. Então, eu tenho quatro variáveis que a gente vai definir daqui a pouco. Então, o meu elemento de distância agora é dado exatamente. Então, Ds² é esse G mi sigma dx mi dx sigma. Essa é uma representação matemática. Aí eu tenho uma soma implícita, né? Então, isso foi desenvolvido muito por Einstein. Então, aí tem uma soma em mi e sigma. Porque você nota que no lado esquerdo eu não tenho esses índices. No lado direito eu tenho esse índice. Então, como isso aqui não tem índice, o outro tem, porque ali está implicitamente falando que eu tenho uma soma em mi e em sigma, variando de 1 até 4, porque o meu espaço é em 4 dimensões. Note que toda essa definição pode ser expandida para qualquer dimensão. Então, a minha soma, eu estou falando em 4, porque o que a gente vai falar é de relatividade, certo? E esse meu G aí, nada mais é do que a gente chama de tensor métrica. É o que vai me dar a métrica do meu espaço. Exatamente, definição exatamente do meu distância. Como a gente faz distância. No espaço de Mikowski, exatamente, o meu ds ao quadrado, ela é dada exatamente dessa forma que tem aí. Então, a gente vai colocar o ds ao quadrado como menos dx1 em cima, índice 1. Eu vou, daqui a pouco, relembrar e dar essa definição dessa notação tensorial, né? Então, dx, o índice em cima, é ao quadrado, menos dx2. Não é, ali, o 2 que está ali não é o quadrado do x, é o índice, é 2 ao quadrado, menos dx3, a mania de copiar, Ctrl-C, Ctrl-V, o outro é, aqui é dx3, né? Mais dx4 ao quadrado. Então, se você observar isso aqui, sumiu lá no corpo. Então, esses meus coeficientes G, mi, fi, eles só têm elementos da diagonal. O que que isso está me dizendo? Ele está me dizendo que meu espaço ele é ortogonal, né? Então, ele só tem os mesmos elementos aqui, dx, dy, dz e o dt,
Né? E essa minha métrica ela é definida exatamente assim. Então, só tem os elementos da diagonal. Então, o meu espaço ele é ortogonal. Quando ele não é ortogonal, tem os elementos fora da diagonal. Portanto, vai ter os termos cruzados de dx1 com dx2 e assim sucessivamente. Então, aqui meu espaço ele é, né, ortogonal. E aqui está definido exatamente minha matriz da minha métrica, são os coeficientes g1, g1, 2, 2, g3, 3, g4, 4. Então, quando você substituir aqui, dá exatamente isso que está aqui. Certo? Então, agora eu posso definir o meu quadrivetor, né? Que eu vou representar com essa letrinha aqui, é diferente, né? Eu represento ela dessa forma, V elevado a 1 mi, é o índice mi, nada mais é que esse componente do meu vetor. Então, aqui é o meu quadrivetor. Ela tem quatro componentes. O V1, V2, V3, V4. Por exemplo, a coordenada. Então, a coordenada, né? O meu vetor ou quadrivetor coordenada, ela tem quatro componentes, que é no meu espaço me cobre. O nosso X1, que é o nosso próprio X do espaço euclidiano. O X2, que é o nosso Y do espaço euclidiano. O nosso X3, que é o nosso Z do espaço euclidiano. E agora a nossa quarta dimensão, que a gente nesse instante descreveu no plano, no espaço-tempo, o nosso X4, que é o nosso C vezes T. Então, se você substituir aqui, né? Você substitui aqui agora a sua quarta dimensão, dx4, que é C vezes T, você tem aqui a sua distância, né? No espaço micótico. Então, essa é a distância do nosso, na nossa relatividade especial, né? Na nossa relatividade especial. Então, ele é um espaço cuja métrica define distância, né? Então, é ortogonal. Então, vamos agora apresentar para vocês uma anotação de tensor. Então, imagino que vocês tenha sido apresentado preliminarmente desse assunto em física matemática. Mas eu vou aqui apresentar as partes mais essenciais e desenvolver ela no eletromagnetismo para a gente ver exatamente a ideia da relatividade que mantém invariante as equações de Maxwell. Não que a equação de Maxwell, do jeito que ela está lá. A forma que está a equação de Maxwell, a gente viu que ela não é covariante. A gente nota que a gente sai de um referencial para outro, os meus campos se modificam. Então, quando eu mudo de um referencial para outro, eu tenho que mudar os meus campos. Então, eu quero escrever a minha equação de Maxwell de uma forma que a gente chama covariante. Eu saio do referencial S para o referencial I, a equação é a mesma. Certo? Sem fazer aquela transformação dos meus campos. Certo? Então, vamos descrever. Então, a minha anotação é tensorial. Então, primeiro, vamos pensar lá no espaço R3 para depois ir para o espaço R4. Então, a gente tem lá no espaço R3, você pega lá as coordenadas x, y, z, que a gente vai chamar x1, x2, depois vai colocar um índice em cima e também vai definir o que significa isso. E você pega o eixo z, que é o nosso x3, e mantém ele constante. E rotaciona esse ângulo de um ângulo θ e mantém os eixos ortogonais. Então, isso aí é uma rotação que mantém invariante os meus eixos, ele continua sendo ortogonal. Então, isso a gente vai ser chamado de uma ortogonal. Então, eu posso relacionar as componentes dos meus vetores x1', x2', 2', em função de x1, de x1 e x2. Isso é simples fazer, decomposição vetorial. Então, x1', ela está relacionada exatamente, se você observar ali, a reta x1', ela decompõe ao longo disso da cosseno de teta x1 mais seno de teta x2 mais 0x3, porque o x3 não é igual a zero. Então, estou no plano x3 igual a zero. Então, por isso que ele não teve nada. Certo? O x2' está ali, se ele sofreu um ângulo de rotação, ele agora vai ser igual a menos seno de teta, que ele vou decompor exatamente o teta, é esse ângulo que ele está aqui formando. Então, esse ângulo que ele está aqui formando é o ângulo teta. Então, quando eu decompor isso para cá, dá menos seno de teta x1, mais, eu decomponho aqui ao longo do eixo x2, mais cosseno de teta x2,
mais 0x3, porque ele está no plano, né, x3 igual a zero. E o x3' é o mesmo x3. Então, o meu versor x3' é 0x1, 0x2 e o próprio x3. Então, o eixo x' x3 é igual ao eixo x3'. Então, portanto, o versor se mantém na mesma direção. Eu posso reescrever isso de uma forma um pouco mais interessante, que é numa forma de matrizes, né? Então, numa forma de matrizes, né? Nessa forma de matrizes, você pode representar aquele x1', x2', x3' através de uma matriz coluna. E a minha matriz A3 é formada para aqueles coeficientes que estão ali. E o outro é o x1, x2. Então, esse meu A3 é essa minha matriz. Que matriz é essa? É a nossa matriz de rotação do meu sistema euclidiano ao longo do eixo Z. Então, eu posso encontrar ao longo de qualquer um outro eixo. Isso não me interessa, é para a nossa análise, né? Essa é a rotação em torno só do eixo X3. Então, eu mantenho o eixo X3 e rotaciono o meu sistema, aí está a minha matriz, é que relaciona. O que é que tem de interessante dessa matriz e propriedade intrínseca da minha transformação que tem? Essa transformação, por o meu sistema de coordenadas se manter ortogonal, a gente mantém os produtos escalares dos meus vetores, um tamanho dele invariante. Então, tanto faz calcular no referencial S, no referencial S', o comprimento dos meus vetores são os mesmos. Porque isso a gente chama de uma transformação ortogonal. E essa transformação ortogonal faz com que essa minha matriz que tem aí, ela seja uma matriz especial. É o que a gente chama de matriz ortogonal. E o que seria uma matriz ortogonal? Que o determinante dela é igual a 1. Ela é igual a 1 por causa desse tipo de rotação. Se você rotacionar ao contrário, o determinante é igual a menos 1. É só a forma de rotacionar que dá mais ou menos 1. No caso aí, nessa forma que a gente rotacionou, ela deu igual a 1. Então, essa é uma das propriedades de uma matriz ortogonal, né? Que exatamente mantém invariante o meu produto escalar. E a inversa dessa matriz, você pode calcular e deve ter calculado, ela é igual à transposta da matriz. O que é a transposta? Onde tem linha, transforma-se em coluna. Então, essa é a propriedade que aprendemos no espaço R3. Né? No espaço R3. Eu posso agora, obviamente, isso eu fiz para as componentes, então significa, para os vetores, eu posso agora pegar um vetor qualquer com três componentes, também continua no espaço R3, e eu sei agora fazer a transformação das suas componentes. Né? Então, agora, eu sei ver como ver que um V1' se relaciona com V1, V2 e V3. Então, se você pegar minha matriz A3 e agora não pegar, eu esqueci de tirar esse A3 aí. Agora, imaginar uma matriz A. Então, imaginar agora uma rotação em torno do eixo arbitrário. Então, rotacionei o meu sistema, né, lá euclidiano. Então, agora eu tenho uma matriz que ela é preenchida com todos esses elementos que tem aí. E essa minha transformação é uma transformação ortogonal de tal forma que esse A satisfaz aquelas propriedades que nesse tanto eu mostrei, que o determinante ela é igual a mais ou menos 1 e a inversa dela é igual à transposta. Isso é uma transformação ortogonal que mantém invariante o produto escalar entre dois vetores. Certo? Então, as componentes daquele meu vetores, as componentes desse meu vetor, você pode escrever ele através disso, é você fazer o produto dessa linha por essa que está aqui e calcular V1 linha. V2 linha, V3 linha. Você pode calcular para qualquer um desses, eu chamo de um V mil linha. Isso aqui é um somatório de sigma, então vai ficar A1, A mi, V sigma. Você nota que aqui, ó, o 1 fica fixo, o 2 fica fixo e o 3 fica fixo. Então o mi fica fixo e o que é que eu vario? A segunda índice aqui da minha matriz. Então, segundo índice da minha matriz. E multiplicado exatamente por causa de um desses, multiplicado por V sigma. Então, eu tenho esse somatório. Na linguagem que a gente chama implícita, né? Introduzida por Einstein, que vocês devem ter sido apresentado, você esquece esse somatório e esse somatório está escrito de forma implícita. Então, por exemplo, no lado esquerdo eu tenho o índice mi, no lado direito eu tenho o índice mi e sigma. Então, implicitamente, aqui eu tenho uma soma em sigma, conforme está exatamente aqui. Então, é essa a linguagem que a gente vai usar
aqui é para a definição do nosso extensor. Então, vai aparecer muitas variáveis. Para evitar botar tanto somatório, a gente representa ela implicitamente, esse somatório. Certo? Bom, então, a minha matriz A, ela satisfaz exatamente a matriz ortogonal, e ela tem uma propriedade muito interessante, é que o produto escalar se mantém invariante. Então, significa que no meu referencial linha e no meu referencial S, então, no meu rotacionado, o tamanho do meu vetor não se modificou, porque ela é uma transformação ortogonal. Então, é exatamente essa propriedade que eu tenho aqui. E com essa propriedade que eu tenho aqui, com essa transformação, você mostra que os meus coeficientes da minha matriz satisfaz essa propriedade que tem aqui. Então, note que no lado direito, eu tenho exatamente o delta de Kronecker, que vale 0 ou 1. Ele é 0 quando sigma for diferente de tal, e é 1 quando sigma for igual a tal. Então, isso aqui é a definição desse meu, né, delta de sigma. Então, note que no lado direito, eu tenho essa minha grandeza, que depende do índice sigma e teta e tal. No lado esquerdo, eu tenho vários, eu tenho o mi, sigma, mi e tal. Então, como no lado direito eu só tenho essas duas índices, no lado esquerdo subtende que eu tenho um somatório em mi, certo? Então, eu tenho aqui uma soma, né, implícita na variável mi, de tal forma que eu somo em mi, sobra a variável sigma e tal. Então, é exatamente essa propriedade que satisfaz a minha matriz ortogonal. Então, são propriedades que eu estou vendo e eu vou transportar isso para o nosso espaço de Minkowski. Bom, então vamos aí agora começar a definir. Então, primeiro, um escalar, um número, ele é um tensor de ordem zero. Então, já foram apresentados um tensor de ordem zero, né, que é o escalar. Também foram apresentados ao tensor de ordem 1. E também foram apresentados ao tensor de ordem 2. O que faltou foi só associar o nome. Então, o nosso tensor, então agora a notação que a gente vai chamar de contravariante, e a covariante é que a gente coloca o índice embaixo, a anticontravariante é o índice em cima, e o covariante é o índice embaixo. Então, eu vou definir, né, a notação contravariante do meu tensor, ou nosso tensor contravariante, de ordem 1. Por que de ordem 1? Porque eu só tenho um índice para especificar, né, a minha grandeza. E a minha transformação só tem uma grandeza, só tem um índice, que é o mi. Quando eu tiver dois índices, que são as matrizes, vai ser um tensor de ordem 2. Se tiver 3, não dá para representar na nossa coisa, seria um tensor de ordem 3, e assim sucessivamente, essa generalização para qualquer ordem que eu quiser do meu tensor. Então, aqui eu tenho o meu tensor contravariante. Então, eu posso, por exemplo, pegar o meu vetor coordenada, que é um tensor de ordem 1 contravariante, então está aí escrito agora na nossa linguagem formal, então o nosso vetorzinho que a gente está colocando lá, ele é um tensor contravariante de ordem 1. E ela está sendada por essa transformação, porque está aí um vetor qualquer, esse componente, e qualquer um tensor, V', se transforma, então aqui é no caso do meu vetor, né, ela se transforma também dessa forma que tem aqui. Então, você nota que eu relaciono o x'μ com o x sigma. E aqui eu tenho um somatório em sigma. A soma implícita, como a gente tem no outro lado esquerdo, só tem um mi. Se eu derivar aqui em relação a em x sigma, eu determino o meu coeficiente exatamente a mi sigma. Então, o meu coeficiente da minha transformação, ou o meu coeficiente lá da minha transformação entre, né, do meu tensor, agora fica exatamente escrito isso. Então, agora eu tenho a definição formal de um tensor contravariante, né, que é dado por isso, e o meu coeficiente é esse que está aí escrito. Então, vamos ver aqui alguns exemplos de tensores contravariantes. O primeiro exemplo contravariante é o nosso deslocamento. Então, o nosso deslocamento, ele é representado
no nosso... note que eu estou colocando meu espaço ortogonal, então, portanto, aquela minha métrica, eu ainda não estou no espaço quadridimensional, estou fazendo tudo ainda em três dimensões, então, quando eu botar lá em quatro dimensões, no meu espaço de Minkowski, eu tenho que colocar aí o meu tensor métrico, que vai definir a métrica exatamente do meu espaço de Minkowski. Então, tudo que eu estou fazendo aí é em três dimensões, por enquanto, certo? O resto é só colocar aí o meu índice que está aí. Então, o meu deslocamento, ele é um tensor contravariante de ordem 1. Exatamente, está aí, o meu dxμ multiplicado por dxμ, né, que se transforma. Então, como é que se transforma esse meu infinitesimal do deslocamento, de qualquer uma componente? Se transforma como o meu coeficiente, meu a mi sigma, que é essa derivada, derivada de x sigma. Então, esse é um vetor contravariante. Um outro vetor contravariante é o vetor velocidade. Ele é um outro do vetor, ele é um tensor contravariante de ordem 1. De ordem 1, porque eu só tenho uma única variável. Por isso que ele é um tensor de ordem 1. E a aceleração é um outro tensor contravariante, né, de ordem 1. Ok? Bom, a notação covariante, então, ela é dada exatamente, note a diferença, que tenho o meu sigma, meu x' está aqui em cima, é a definição nossa de tensor contravariante. E de covariante, eu boto o índice embaixo, e agora eu tenho a derivada de x' e o x' embaixo, certo? Porque está mantendo exatamente a nossa linguagem, o u foi embaixo, ele ficou para baixo, e o sigma ficou lá em cima. Então, essa é o nosso tensor contravariante de ordem 1. Exemplo de tensores covariantes de ordem 1, o campo elétrico. Então, um campo elétrico, né, definido lá no campo eletromagnético, ela é dada pelo menos o gradiente de φ, menos a derivada desse meu potencial vetor. Né? Então, o meu campo elétrico, ele é um tensor de ordem 1, covariante. O índice embaixo é mi linha, se transforma exatamente dessa forma que tem aí. O campo magnético, idem, né? O campo magnético, idem. E eu posso ter tensor, né? Definição, depois eu vou colocar o tensor misto, é a definição de produto interno. Então, como é que eu faço agora um produto interno, né, nessa nova álgebra tensorial? Então, um produto interno entre dois vetores, ou entre dois tensores, agora esses aqui são dois tensores de ordem 1, então, o produto dele, por definição, é o produto AMI multiplicado por BMI. Então, ele é o contravariante multiplicado pelo covariante do outro. E esse vetor, esse produto escalar, que é um escalar, vai me dar o quê? O próprio nome está dizendo escalar. O produto escalar vai me dar nada mais é do que um tensor de ordem zero. É um escalar. Portanto, por ser um escalar, ele é invariante. Ele é invariante ou mudança lá do meu sistema de referência rotacional. Então, o meu produto escalar, né, linha, é igual ao meu produto escalar AB, que é exatamente o que eu tenho lá na propriedade da minha matriz, que o comprimento do meu vetor em qualquer produto escalar se mantém invariante, porque a minha transformação é ortogonal. Se ela não fosse ortogonal, nada disso que eu estou falando valeria, certo? Então, tudo que eu estou fazendo aí é para transformações ortogonais. Eu mantenho meus eixos ortogonais. Então, se eu rotacionar, de alguma forma, meus eixos modificar, isso não é mais transformação ortogonal. Né? Por não ser uma transformação ortogonal, portanto, tudo isso vai ser modificado, né? Tudo que eu estou falando aí. Certo? Por que tudo eu estou falando isso? Porque lá na minha transformação de Lorentz, nada mais é do que uma rotação nesse espaço imaginário como a gente imaginou. Então, é uma matriz agora 4x4. Então, ela é a matriz exatamente dos meus elementos de matriz que a gente vai precisar colocar nas nossas transformações. Sendo que agora em quatro dimensões. Certo? Agora, notação de ordem 2. Né? De ordem 2. Bom, de ordem 2, então uma generalização agora, seria uma matriz. Porque agora você tem duas variáveis, dois índices para especificar
os seus elementos. Então, a gente chama isso de um tensor. Aí, no caso, seria o tensor covariante, porque tá, o índice está embaixo. Então, a transformação dele é dada exatamente por essa expressão que está aí. Então, aqui DXL, DXP, aqui o DLP, e aqui é o linha e o linha do I e o J do índice que está aqui. Do mesmo jeito, eu tenho a notação contravariante com o índice embaixo. Então, aqui seria o meu tensor contravariante. Então, exatamente, essa é a minha transformação e a definição do nosso tensor é de ordem 2. Né? Exemplo desse tensor covariante é o momento de inércia. O momento de inércia de um corpo, eu posso experimentar ela através de uma matriz 3x3, onde cada elemento dela tem a ver com os eixos de rotação que o meu sólido está rotacionando. Vocês, em mecânica clássica, vão ver esse tensor momento de inércia. Né? Então, tensor seria um tensor covariante de ordem 2, o momento de inércia de um corpo sólido. Né? E um tensor misto, então, o meu tensor misto, né? Ela é, a própria nome está dizendo, eu tenho uma parte covariante e uma parte contravariante. Então, um tensor misto de ordem 2, ela é representada exatamente com isso. O nosso I está aqui, vem uma linha para cá. O J está aqui, vem uma linha para cá. E aqui você tem os dois índices L e P, que você está somando implicitamente. Então, note que aqui, nessas expressões que estão aqui, está uma soma que a gente chama implícita no índice LP. Então, não preciso colocar somatório, então, implicitamente está contida essa soma. Certo? Então, essa é a notação nossa de tensor. Bom, então, voltamos agora para a nossa relatividade. Então, você tem a sua, os seus L e o nosso coeficiente A. Então, está essa minha matriz, que é a matriz de Lorentz. Eu botei L1 porque ele é ao longo do eixo X, então eu posso colocar esse L qualquer. E aí seria agora o meu coeficiente da minha transformação. Se você calcular a inversa dela, ela é igual a transporte. Se você calcular o determinante disso, o determinante desse vai dar igual a 1, certo? Então, você pode, pode fazer esse cálculo, mostra o determinante é igual a 1, a inversa dele é menos 1. Então, portanto, isso aqui é uma matriz ortogonal. O que é que significa? Que agora meus quatro componentes do meu vetor, ou quadrivetor, se transforma através dessa matriz. Então, é exatamente isso que eu tenho. Então, agora, minha grandeza agora é que vai ficar em variante. Então, note que agora eu defini lá meu comprimento em três dimensões. Em quatro dimensões, você tem agora aquela métrica, que nesse tanto eu defini quem são a minha matriz. É uma matriz diagonal, cujos elementos é menos 1, menos 1, menos 1 e 1. Então, exatamente, ele é um invariante. Por que é um invariante? Porque a distância no meu espaço em quatro dimensões não modifica. Então, agora, meu elemento é esse meu ds, ou ds ao quadrado, aquela soma que nesse tanto a gente definimos a distância no espaço de Nicol. Certo? Então, como ele é invariante, né, a definição significa que o ds, então quem é o meu ds? É o g mi sigma dx mi dx sigma. E isso aqui é igual ao ds linha, ou ds linha ao quadrado. Tudo que é o quadrado? Aqui, lado igual, certo? Como é o quadrado, um vai ser igual, então o comprimento é igual, certo? Aí aqui vai ficar um g alfa beta dx alfa, beta, certo? Alfa, beta. Aí, agora, eu vou usar a minha transformação das componentes do meu vetor, que é o x, né? Que está aqui, o x, linha mi. Ela se transforma. Então, eu vou substituir onde está aqui em vermelho, por isso que está aqui. Então, quando eu transformar, né? Aí, esse aqui, eu vou colocar um alfa, porque aqui é um alfa, então um alfa I dxi. Aqui é um beta, então beta J dxj. Dxj. E aqui é só arrumar as nossas grandezas. Note que esse I e J são variáveis que eu estou somando. Então é uma variável que a gente chama variável muda. Eu posso colocar qualquer letra. Aí eu boto essa letra I igual a mi e J igual a sigma. É exatamente isso que eu fiz.
Certo? Então, uma variável muda, eu posso colocar nesse somatório exatamente isso. Então, quando eu colocar isso aqui, você passa tudo para o outro lado, coloca essa evidência, você chega à conclusão que o G mi sigma é o A, né, desses índices que está aqui, que nada mais é isso, essa representação matricial. Então, se você pegar esses coeficientes e pegar essa matriz G, que é a minha matriz métrica, meu L, a minha matriz transformação de Lorentz, essa relação que está dada aqui entre os elementos de matriz, nada mais é do que essa representação matricial. Certo? Então, todos os elementos dão a partir dessa relação que tem. Certo? Então, isso posterior a gente vai usar para cá. Então, vamos aqui falar de outra coisa, para a gente estar preparando tudo para falar sobre exatamente a forma covariante do eletromagnetismo, escrever a forma em forma tensorial. Então, a primeira coisa que eu preciso falar é dos meus operadores, escrever ele na forma tensorial, né? Na forma tensorial. Porque lá nas equações de Maxwell, eu vou ter lá os divergentes, os rotacionais, os gradientes. Então, eu preciso escrever ela na forma tensorial, né? Aquela linguagem contravariante e covariante do nosso sistema. Então, o primeiro operador que a gente tem é o nosso operador quadrigradiente. O que eu estou chamando quadrigradiente? Porque ele é em quatro dimensões. Então, agora, a componente do meu vetor covariante, ela é escrita exatamente com essa derivada. Então, agora, note que essa minha derivada x mi, então, contravariante, eu represento assim. Então, alguém, por exemplo, o Edson, que está estudando relatividade, os pessoal de teoria de relatividade, teoria de campo, usa muito essa linguagem simplista do que fazer isso daqui. Mas isso aqui é só com costume que o cara se acostuma. Então, eu vou ficar usando muito bem exatamente essa linguagem. Então, aqui está o meu. E quem seria esse meu dx, né? Contravariante, quer dizer, o meu, aqui é o meu operador Nabra, então o nosso operador Nabra na forma tensorial. Então, por definição, esse D alfa, estou botando alfa, tá, esse aqui é o DX1, o nosso DX2, DX3 e o nosso DX4. Esses três primeiros aqui tem o nosso, é o nosso gradiente no espaço tridimensional. E esse DX4, o X4 é C multiplicado por T, se dá 1 sobre C, a derivada em relação a T. Então, aqui está definido o nosso tensor Nabra, né? No espaço quadridimensional. Então, certamente, por ele ser um tensor, né? Esse meu operador, ele sofre uma lei de transformação. Aquela lei de transformação que obedece a meu tensor de ordem 1. Então, o meu, né, linha, ela se transforma dessa forma que tem aqui. Então, seguindo a notação que a gente fez de tensor contravariante, né? Contravariante. Bom, aí você pode me perguntar como eu posso pegar um vetor contravariante e transformar ele para ser covariante, ou vice-versa. Isso a gente chama, em análise tensorial, de contração. É transformar um tensor, né, de mesma ordem, num outro tensor, né, mudando só a forma dos índices que está lá. Sai de contravariante para covariante e vice-versa. Então, a forma de fazer isso, né, nossa linguagem de tensor, é exatamente dessa forma, usando o nosso tensor métrico, que define a nossa métrica no nosso espaço de Minkowski, que é exatamente esses elementos que estão aqui. Certo? Então, estou colocando aqui para ficar bem lembrado. Então, eu passo aqui, eu saio do meu, da minha forma covariante para a minha forma contravariante, multiplicando pelo meu tensor métrico, que é esse meu tensor que está aqui, que é um tensor de ordem 2, que obviamente é uma matriz, não é a dimensão da matriz, é porque eu preciso de dois índices. Então, portanto, ele é um tensor de ordem 2. E é um tensor de ordem 2 que a gente chama covariante. Né? Covariante, certo? Tem como escrever ele contravariante? Tem, mas isso aí é mais linguagem desnecessária.
Então, eu pego, multiplico aqui pelo meu vetor ou pelo meu tensor métrico e transformo ele para o meu tensor contravariante. A mesma coisa, se eu tiver um tensor contravariante, eu simplesmente multiplico. Né? Quando eu multiplico isso aqui, você nota que aqui eu tenho um somatório no meu beta que tem aqui. Né? Do mesmo jeito que o outro lado, eu tenho um somatório em beta. Então, isso aqui agora, eu posso escrever o meu operador Nabra na forma covariante. Então, lá em cima está a forma contravariante, e agora eu estou escrevendo ele na forma... lá em cima na contravariante, eu estou escrevendo agora na forma covariante. Então, na minha forma covariante, né, ele é dado exatamente por isso que está aqui. Esse meu vetor, ó, essas três componentes aqui, ela está relacionada com essa. Ó, se você pegar esse mesmo coeficiente, né, multiplicar por isso exatamente isso, isso me dá exatamente o menos o gradiente. Então, o meu covariante, meu operador meu operador Nabra, exata aqui era delta, né, que era o delta no espaço tridimensional, agora eu tô o meu Nabra em quatro dimensões, transformou para menos delta, porque essas minhas variáveis por causa desses sinais que estão aqui. E o nosso X4 continuou o mesmo, porque eu tenho esse elemento 1 que está aqui, então, portanto, se manteve o mesmo, então, portanto, 1 sobre C, delta T. Né? Então, isso seria o nosso forma de passar de uma forma para outra de tensor. Uma outra grandeza, então, falamos de divergente, agora vamos falar de um quadro divergente. Por que um quadro divergente? Que agora é em quatro dimensões. Então, divergente que a gente aprendemos antes, agora temos um novo divergente que a gente vai chamar só de A. Tá? De A. Certo? Então, por definição, é a derivada de A. Né? A alfa e aqui a dx alfa. Note que aqui eu tenho um somatório implícito na variável alfa. Alfa variando de 1 até 4. Então, quando varia de 1 até 4, você tem as primeiras componentes, 1, 2, 3, me dá o operador delta. Portanto, o meu divergente de A no espaço euclidiano. E a quarta componente, a dx4, dá 1 sobre C, dt da componente 4 do meu quadro vetor A. Então, o meu vetor A ela tem quatro componentes. Exemplo, para a gente ficar mais impreso. A equação de continuidade. Então, lá na conservação de carga, você tem uma equação desse tipo até aqui. Vocês devem estar aprendendo já em eletromagnetismo 1, né? Ou vai aprender isso em física 4. Então, o divergente de J, que é a densidade de corrente, está relacionado com a densidade de carga dentro de um sistema de um dado sistema, de um dado volume, né? Uma certa região no espaço. Então, ela tem essa equação que se chama equação de continuidade, que nada mais é do que tem uma lei de conservação de carga. Se você multiplicar em cima e embaixo nessa equação por C, então aqui vai ficar C multiplicado por Rho, e aqui vai ficar 1 sobre C, exatamente como tem essa equação que tem aí. E aí você agora vai definir um quadrivetor corrente. Então, agora, o meu quadro vetor corrente, ela tem as três componentes normais do meu vetor, J1, J2, J3, que está contido aqui. E agora você introduz, devido a essa equação que está aqui, resumida nessa forma que está aqui, né? Então, isso aqui eu tenho uma soma que dá essa expressão exatamente que está no lado esquerdo. E agora você introduziu, né, uma outra componente que está relacionada com o Rho. Você multiplicou em cima e embaixo com o C, e aí você introduziu a quarta componente do seu vetor corrente. Então, o seu vetor corrente J, quarta componente 4, é C multiplicado por Rho. Então, esse é o meu quadrivetor corrente. Okay? Muito bem. Então, temos aprendido exatamente isso. A forma contravariante e a forma covariante. Agora eu vou definir o meu quadrilapraciano, ou o nosso d'Alembertiano, que a gente tem em cor. Aqui era para botar um quadradinho, eu não encontrei esse símbolo, eu rodei para encontrar hoje
né, semana para encontrar esse símbolo que é geralmente representado do quadro vetor, um quadradinho. Eu não encontrei. Se vocês puderem se verem essa, eu não via na fonte. Né? Aí eu arrepentei para um D. Não tem problema nenhum a representação do T. Então, isso aqui nada mais é do que o produto escalar, se lembra lá? Né? Do produto escalar. Então, o meu Laplaciano é o produto escalar do meu Nabra pelo Nabra. Agora, na linguagem tensorial, o meu produto escalar é o produto contravariante pelo covariante, ou vice-versa, que eles são comutativos. Então, você tem o meu quadrilaplaciano, ou o nosso dalabatiano, é essa a minha forma contravariante, que está escrito aqui, pela forma covariante, ou representado nessa forma, né, compacta lá, interior de campo. Então, quando eu fizer o produto escalar desse com esse, olha, está aqui no meu quadro vetor, esse com esse dá menos delta ao quadrado, e esse com esse dá 1 sobre C ao quadrado, derivada segunda. Esse é o nosso quadro vetor, ou quadro laplaciano, né, escrito no espaço quadridimensional. Exemplo que a gente usa esse da Lamartiano, que a gente vimos na aula passada, é para descrever a equação de uma onda eletromagnética no vácuo. Então, a equação da onda eletromagnética no vácuo é esse operador, né, da Lambertiano, que é o quadro mesmo, aplicado ou E ou B. Isso é igual a zero. Então, essa é a equação de onda ou a equação de D'Alembert, né? Equação que descreve uma onda eletromagnética e é semelhante com a onda mecânica, que também obedece a uma equação D'Alembertiana. Então, essa que a gente chama ondas clássicas, né, que são descritas por esses D'Alembertiano. Então, essa é a nossa equação de onda que a gente deduziu e a gente pode representar ela simbolicamente, simplesmente só com isso. Ok? Então, agora estamos apresentados. Note que isso aqui, eu tenho, para o campo elétrico, eu tenho três equações. Uma equação do Lamertiano para componente X, componente Y, componente Z. Note que o campo elétrico e o campo magnético são tensores covariantes. Então, lembre que essa linguagem são tensores covariantes. Agora, para o final da nossa apresentação do nosso operador, o rotacional. Né? Então, o nosso rotacional, a gente vai ver agora que ele é um tensor, né, contravariante de ordem 2. Por quê? Vamos ver. No espaço R3, então, o rotacional de um vetor A, então, vamos fazer a linguagem que a gente está lá acostumado, é a componente I do rotacional de coisa, ele é representado, que a gente chama compacta, nessa forma, através desse tensor de Lebesgue, né, que ele vale 1, menos 1 e 0. Então, quando essa ordem aqui for cíclica, é 1. Quando for anticíclica, né, vale menos 1. E quando dois índices desse for igual, dá igual a 0. Então, esse aqui é o nosso tensor relacionado ao nosso espaço R3. Então, eu multiplico por isso. E aqui eu tenho exatamente essa derivada a ela associada. Aqui está o meu tensor contravariante. Aqui está a derivada a ela associada. Note que aqui eu estou calculando a componente I. Então, significa que no lado esquerdo tem o índice I. No lado direito eu tenho o índice I em JK. Então, subtende uma soma implícita no coeficiente J e K. Então, eu fixo o I, somo em J e K. Então, isso me dá exatamente a componente, né, do meu rotacional de A, de um vetor A qualquer. Certo? Então, essa é a representação aprendida lá em, inicialmente, lá no espaço R3. Então, agora, para o espaço R4, nosso espaço de Minkowski que a gente quer definir, note que agora eu vou definir as minhas derivadas. Você nota que minhas derivadas que estão aqui, ó, ela depende da minha variável, que a gente chama contravariante, e minha parte aqui, covariante. Né? Então, você tem exatamente esse produto que tem aqui. Então, eu vou definir, a gente vai definir, isso é uma definição, o que tem importância para
o eletromagnetismo e para lá para a teoria da relatividade também, esse tensor aqui. Então, eu vou definir esse meu tensor, que é de ordem 2, por quê? Eu preciso de dois índices. Então, agora é um rotacional de um quadro vetor, não mais de um vetor, é de um quadro vetor, por isso que eu estou representando ele aqui. Então, significa que ele tem quatro componentes. Então, a componente dele, alfa, beta, definido. Então, agora o meu rotacional, então a componente alfa, beta do meu rotacional, exatamente essa derivada. Então, se lembre, quando é derivada aqui, meu Deus, x, né? Alfa que está aqui, certo? Então, aqui está a definição exatamente é do meu rotacional, né? Em quatro dimensões, né? Você nota, se eu trocar alfa no beta, ele é antissimétrico, né? Então, troca alfa no beta, ela troca de sinal. Então, portanto, eles são o que a gente chama um tensor antissimétrico, né? Então, é um tensor contravariante, é de ordem 2, né? Então, esse vetor, quadro vetor A, por exemplo, poderia ser o potencial vetor. Daqui a pouco, se não der, a gente vai depois. É meu agora, meu quadro vetor. Eu tenho agora, eu represento ele como A alfa, ele tem quatro componentes. As quatro componentes vai me dar o meu vetor A, que é o A1, A2, A3. E a quarta componente é igual a Φ, que é o potencial escalar, dividido por C. Daqui a pouco a gente vai entender porque essa quarta componente é essa. Então, essa é o nosso quadro vetor, né? O quadro vetor potencial. E também fomos apresentados ao nosso quadro vetor corrente. Então, o nosso quadro vetor corrente, que agora a gente representa por essa letra, para diferenciar daquele J normal que está aqui. Então, essa J eu encontrei na fonte lá, uma letrinha bonitinha, né? De tal forma que ele é o meu vetor J, que são as três componentes do meu vetor, mais a componente J4, neste tanto a gente mostrando que é C multiplicado por ρ. Então, exatamente é o nosso quadro vetor corrente do meu sistema, né? Então, aprendemos a escrever o nosso rotacional. Então, esse rotacional a gente vai frisar ele que está aí. Então, felizmente. Bom, então, eu vou só dar um início para essa aula não ficar tão longa, e eu quero falar isso para você não ficar cansado, vou só apresentar isso, e para outra aula a gente faz o final disso. Falta poucas transparências, né? Pouca que eu falto, faltam 8 transparências, 8 slides, vão estar muito pesado na matemática. Então, vai ser um desastre no aprendizado. Eu vou só mostrar a ideia física que está por trás dessas transformações. Então, o que o cara quer na física? Eu quero encontrar, dado uma lei física, então, ela é escrita através de um tensor, então está aí, ó, um tensor de ordem qualquer. Então, por exemplo, lá na teoria da relatividade, eu tenho lá o tensor lá, que define exatamente a geometria do meu espaço. Então, ele define lá. Então, eu tenho um tensor de ordem qualquer, vai depender de cada sistema que estiver analisando. Então, eu tenho a minha lei física. Então, essa minha lei física, escrita nessa forma, é covariante, né? Ela vai manter, ela vai ser uma forma covariante, que ela vai, quando eu fizer uma transformação, essa lei não muda. Então, o que é que significa? Se eu mudar, então, eu pego ali aquele meu tensor, né, com aquela variável alfa, beta, delta e assim sucessivamente, então, ela se transforma exatamente assim, a forma da lei continua sendo igual a zero. É exatamente isso que a gente diz, é que a lei não se modificou, ela se mantém covariante. Então, ela é escrita exatamente nessa forma covariante, é nessa forma tensorial. É assim que a gente vai escrever as equações de Maxwell de uma forma única. Então, a gente vai ver que a gente vai pegar 4 equações de Maxwell e vamos escrever ela numa única equação. E essa equação é em função de um único tensor, um tensor de ordem 2 chamado tensor de Maxwell. Esse tensor de Maxwell significa que eu vou simplificar todas aquelas equações, 4 equações, numa única equação. E essa equação satisfaz isso. Ela está na forma covariante. Exatamente isso que os físicos têm.
Então, só que para vocês verem as quatro equações de Maxwell que a gente vai trabalhar na forma diferencial, note que o divergente B igual a zero significa, portanto, que o B é derivada de um rotacional, derivada de um rotacional. Aí eu pego esse rotacional de A, substituo lá na equação de Faraday, a última, a quarta equação. Aí, quando você substituir na quarta equação, você tem exatamente o nosso campo elétrico, ele é dado por menos o gradiente, né, de um potencial escalar menos a derivada do meu potencial vetor. Esse potencial vetor e o potencial escalar, eles são arbitrários. O que é que significa arbitrário? Eles são não mensuráveis. Eu não sei medir isso no laboratório. O que é que significa? Que eu posso escolher ele à vontade, a menos de uma constante. Então, existem várias transformações que eu posso fazer, cujo resultado final, que o campo magnético B e o campo elétrico E, elas não se modificam. Certo? Elas não se modificam. Então, eu não vou estender mais, porque essa parte agora ela vai ser pesada assim para final, né, de uma aula que já está 1h40, 1h30, né? E a gente vai parar e na terça-feira a gente vai dar continuidade, finaliza, eu imagino na primeira hora a gente finaliza o curso de relatividade, o tópico de relatividade, e vamos iniciar um novo tópico da nossa disciplina, que é a parte dos elétrons e os quantos, o início dos quantos, dos quanta de energia, né? Então, o descobrimento do elétron é a primeira coisa importante, né? Então, a estrutura da matéria, né, começou a ser pelo descobrimento do elétron, e depois descrevendo o problema da radiação do ponto de vista da mecânica quântica. Então, tudo que a gente está fazendo aí é do ponto de vista da relatividade e não tem nada de mecânica quântica. Então, a gente não está quantizando o nosso campo eletromagnético, né, aqui. Alguma pergunta? Nenhuma, professor. Significa que eu posso encerrar.